Ao longo da história, os cometas sempre causaram espanto, fascínio e por vezes até mesmo terror aos seus observadores. Hoje conhecemos mais sobre esses astros que em tempos antigos. Porém, o espanto e o fascínio permanecem. O surgimento de um cometa no céu noturno sempre é uma notícia a ser considerada, pois de vez em quando somos visitados por esses viajantes celestes. Um cometa é um objeto celeste relativamente pequeno, se levarmos em conta apenas o núcleo, ou seja, a parte sólida do cometa, que pode ir desde algumas centenas de metros de diâmetro até poucas dezenas de quilômetros. Porém, a cauda dos cometas pode se estender na ordem dos milhares de quilômetros. Um cometa é essencialmente constituído por núcleo, cabeleira, também conhecido por coma e cauda. Essas duas últimas características, cabeleira e cauda, surgem à medida que se aproxima do Sol. O núcleo, conhecido por bola de gelo sujo, é constituído por rocha, poeira e gases congelados. Quando se aproxima do Sol, os gases até então congelados sublimam e escapam da superfície do núcleo, misturados com poeira, criando uma atmosfera muito tênue à sua volta, que é o que chamamos de cabeleira ou coma. À medida que se aproxima mais do Sol, surgem várias caudas oriundas do núcleo, a cauda de poeira e a cauda de íons. As caudas surgem pela pressão da radiação solar e pelo vento solar, sendo essa a razão das caudas aparecerem em sentido contrário em relação ao Sol. As órbitas dos cometas são muito variáveis. Existem cometas que completam uma volta ao Sol em poucos anos, e existem outros que completam uma volta ao Sol em várias centenas de milhares de anos. Existem, pois, cometas de curto período que completam uma volta ao Sol de poucos anos até cerca de 200 anos. Dentro desta categoria, podemos dar como exemplo o cometa Halley. Existem ainda cometas de longo período, que possuem um período de translação de mais de 200 anos até milhões de anos. Dentro desta categoria podemos dar como exemplo o cometa Halley-Bopp e o cometa Yakutake. Existem ainda cometas de aparição única, que são em alguns aspectos semelhantes aos cometas de longo período, mas dada a sua trajetória, apenas passam uma vez pela proximidade do Sol, seguindo depois para fora do sistema solar sem mais regressar. Quando um cometa passa pelas proximidades do Sol, acaba por perder alguns metros do seu núcleo, deixando atrás de si um rastro de gás e poeira. Em alguns casos, o planeta Terra cruza-se com esse rastro de partículas provenientes desses pequenos corpos celestes. Quando tal acontece, produz-se as chamadas chuvas de meteoros. Mas quais são as chances de um cometa atingir a Terra? Bom, segundo especialistas, as chances de um cometa atingir a Terra são 100 vezes menores do que um asteroide. Porém, o impacto de um cometa com a Terra causaria bem mais danos que outros corpos celestes. Segundo especialistas ainda, um cometa viaja em alta velocidade e tem órbita variável. Provavelmente atingiria a Terra com um impacto mais de 50 vezes a de um grande asteroide por causa da sua velocidade. Os asteroides são corpos rochosos e metálicos, com dimensões e formas muito variadas, mas geralmente não ultrapassando algumas centenas de quilômetros de diâmetro. Muitos dos asteroides têm apenas alguns metros ou ainda menos. Os asteroides são considerados corpos menores do sistema solar. Conhecem-se atualmente muitos milhares de asteroides, sendo que todos os anos essa lista aumenta significativamente. Provavelmente existem milhões de asteroides no sistema solar, ainda não descobertos, dado serem corpos celestes muito pequenos. A maior parte dos asteroides do sistema solar tem órbita semiestável entre os planetas Júpiter e Marte. Nessa região do espaço formam o chamado centurião de asteroide. Porém, alguns asteroides saem da região e são desviados para órbitas que cruzam a dos planetas, entre eles a Terra. Os asteroides podem ser o resto de um planeta que foi destruído ou simplesmente materiais que,
desde a formação do Sistema Solar, nunca se fundiram para a formação de um planeta. Essa segunda hipótese é a mais aceita para a explicação da origem desses corpos celestes. Segundo o cientista, as chances de um asteroide colidir com a Terra hoje são muito pequenas. Porém, em um desses impactos foi o que causou a extinção dos dinossauros. A rocha que atingiu o planeta tinha aproximadamente 180 km. Porém, hoje existe uma divergência entre os pesquisadores. Algumas teorias afirmam que não foi um asteroide, e sim um cometa que extinguiu os dinossauros. Os meteoros são corpos sólidos vindo do espaço que conseguem entrar na atmosfera terrestre, mas que não chegam a tocar a superfície da Terra. Esses pedaços de rocha se incendeiam quando entram em contato com o ar e os gases que formam a atmosfera, formando apenas um rastro de luz no céu, também conhecido por estrela cadente. Estas partículas cósmicas, denominadas meteoroides, quando entram em contato com a atmosfera terrestre, formam um efeito luminoso, que se difere dependendo da composição química. A ocorrência da chuva de meteoros é comum quando existe a presença de um cometa ou asteroide nas proximidades do planeta. Os pequenos pedaços que se soltam desses corpos celestes maiores podem ser atraídos pelo campo gravitacional da Terra, fazendo com que atravessem a atmosfera. Assim, a Terra é atingida com frequência por esses corpos celestes de magnitude menor, que na maioria das vezes se desintegram ao entrar na atmosfera terrestre. Os meteoritos são fragmentos sólidos de um meteoroide, oriundo de asteroides, planetas ou cometas, que adentram a atmosfera terrestre, se encandecem pelo atrito com o ar e atingem a Terra. Apresentam tamanhos variados, sendo que alguns se desintegram e atingem a superfície da Terra em forma de poeira, mas também podem ter até metros de diâmetro. Esses fragmentos de rocha ou metal quase sempre são inofensivos, pois quando atingem a Terra, na maioria das vezes, são de tamanho pequeno, não causando danos ao planeta. São muito apreciados por colecionadores e uma grande fonte de estudo para se conhecer o universo. A possibilidade de impacto desses corpos celestes com a Terra existe, mas somente impactos de cometas e asteroides preocupa, pois são os dois corpos celestes que podem trazer algum prejuízo à superfície da Terra. Como sabemos, no passado houveram mais de um impacto desses corpos com a Terra, principalmente quando a Terra estava em sua formação. Um desses impactos que trouxe mudanças à Terra e até a extinção de espécies vegetais e animais aconteceu há 65 milhões de anos atrás, extinguindo uma espécie inteira de animais, os dinossauros. Mas os cientistas afirmam que impacto como que aconteceu há 65 milhões de anos atrás, dificilmente voltará a acontecer novamente. Os governos de alguns países estão desenvolvendo programas de proteção contra impactos de corpos celestes, principalmente o governo dos Estados Unidos, que já tem programas desenvolvidos para esse fim. Só não se sabe ainda se o mesmo dará certo. Existe um programa em que um satélite ou veículo espacial pouse em um desses corpos celestes, fazendo com que o mesmo mude de direção. Existe também um programa em que um raio laser atinge um desses corpos celestes, fazendo que o mesmo também passe a ir para uma direção oposta à Terra. E com certeza, existe também proteção de seres do espaço e espirituais
que cuidam para que a evolução do planeta não venha a ser interrompida sem um motivo sério. Um abraço a todos. Deixe um comentário na descrição desse vídeo e até o próximo vídeo.